Me dá, me dá, me dá, é meu, é meu, é meu. É meu, é meu, é meu, é meu. Fui banido e vinguei e roubei muitas bandeiras, só que dessa vez algo estranho aconteceu. E qual o seu objetivo? Tá na hora de finalmente investigar esse vazio. Não é diferente da entidade Yu, que parece ser uma entidade, mas isso aí tem esse ponto de Minecraft. Então esses dois não são uma criatura, e sim um player. Mas quem será que está por trás de tudo isso? Existem alguns lugares específicos onde esse player já apareceu. Aqui! Tchau, galera! Muito obrigado e se inscreve no canal e deixa muito like pra ser famoso, por favor.